Welcome to Deep Web Radio on air. Thank you.
Dia de glória, glória a ti, Redentor, que há 100 anos nossos pais conduziste à vitória pelos mares e campos baianos. Sagrada, és o eterno farol, és o guia, és Senhor, sentinela avançada, és a guarda imortal da Bahia. Deste a verdade, canta e exulta num férvido preito, alma em festa da tua.